Capitão na equipa Raikou de Ananá, Henrique da Costa, consegue lor in equipa tamo to final, hori joga contra a equipa Sufui. Mas que la consegue ser campeão e evento ne, mas be capitão ne haturu jogo ne vedia Tevez, hori lor in equipa to heta no segundo lugar. A foi em jogo remata, parte comissão organizadora, Hili Henrique da Costa sai melhor jogador, tamba haturu jogo diak, inclui haturu halok fair play. Henrique da Costa orgulho, tamba bele sai anesan melhor jogador, nova futuro se prepara diak liutan. Eu sei melhor se a gente é um jogador da melhor de 2020, né? Eu sinto contente de ter visto para ir a cap foco, né? No orgulho de ter visto o melhor na beleza e melhor de jogador. Mas falei, eu sei tudo na beleza de Clutani, do nosso Hindi, mas falei, eu sei dia de Clutani. O cara que realiza na Fatim, mas falta, eu sei o governo do Sira, que está matando Miami, ao dia de Clutani. Evento Focap ne realiza hori comemora tragedia Lorontolo fulan janeiro tinan riung ida atu sia sia nulur sinsia Fatuk Maria Mantasi Municipio Ainaro. Jimmy Fernandez, Clementino Maya, GMN.